Nesse vídeo eu quero trazer para vocês as diferenças entre o Poco M5S e o Poco M4 Pro 4G. Bora lá! Eu quero começar aqui falando sobre a tela dos dois modelos, porque o legal é que os dois têm o mesmo tamanho de tela. Nós temos uma tela de 6.43 polegadas em ambos. Então você não vai precisar se preocupar com isso. O tipo de tela entre os dois também é iguais. É um tipo de tela AMOLED que fornece uma qualidade de brilho e contraste muito legal, principalmente em celulares dessa faixa de preço, que normalmente tem telas IPS LCD, que é uma tela inferior ao do Poco M4 Pro 4G e do Poco M5. Os dois têm impressão digital e a impressão digital ela vem no botão Power, o mesmo botão que liga e desliga o modelo. Os dois também fornecem uma qualidade de imagem Full HD Plus. Você não vai precisar também se preocupar com isso. Já para você que é gamer, aqui é um ponto para você começar a ficar de olho, porque temos uma diferença de processador entre eles. O Poco M5S ele tem um processador Hélio G95, enquanto o Poco M4 Pro 4G tem o processador Helio G96 Aí você pensa poxa Eliseu mas a numeração ela é tão parecida existe diferença realmente entre elas sim ela existe não é muito grande mas existe o Helio G95 que vem aqui no poco M5S vai fornecer uma velocidade da placa de vídeo né a GPU aqui presente um pouquinho mais rápida comparado ao que nós temos lá no poco M4 Pro 4G então a sua experiência em jogos vai ser melhor no poco M5S já você que procura armazenamento espaço Espaço do aparelho, saiba que temos uma diferença entre eles em relação às versões vendidas, porque o Poco M4 Pro 4G ele tem as versões de 128 e 256 GB de armazenamento, enquanto o Poco M5S tem as versões de 64 GB de armazenamento e 128. sendo assim, o Poco M4 Pro 4G fornece a possibilidade de comprar um celular com armazenamento com o dobro de espaço comparado ao Poco M5S. Em relação à memória RAM, também muda, porque ele Começa com 6GB de RAM, o Poco M4 Pro 4G, e tem a versão também com 8GB de RAM, já que o Poco M5S tem a versão de 4 e de 6. Então, se você está querendo realmente um celular com mais memória e mais armazenamento, o Poco M4 Pro 4G vai ser uma opção melhor para você. E também você vai perceber que quando você escolhe se inscrever no canal e deixar o sininho de notificações ativado, uma melhora nas escolhas dos produtos que você faz, porque é que eu estou sempre disposto a ajudar a você fazer uma compra inteligente, não Somente de celulares, mas de diversos produtos eletrônicos. Faça parte dos nossos grupos de ofertas do WhatsApp e Telegram. Lá você encontra as melhores promoções do dia. Links na descrição. Em relação ao sistema operacional temos uma diferença porque o Poco M5S de fábrica já vem com Android 12 e operando na MIUI 13, enquanto o Poco M4 Pro 4G ele veio com o Android 11 por ser um modelo um pouco mais antigo, trabalhando com a MIUI 12. Mas já havia também a possibilidade de trabalhar com a MIUI 13. Ele também já foi atualizado agora para o Android 12, não precisa se preocupar porque você vai ter os dois modelos com a melhor. Melhor atualização do momento e em câmeras em Eliseu qual vai tirar a melhor foto? Qual tem mais megapixel? Olha, em teoria elas vão ser iguais, porque ambos vêm com câmera principal de 64 megapixel, grande angular de 8 câmera macro de 2 e câmera para tirar foto no modo retrato de 2 megapixel também. Em qualidade de imagem, eu não vou poder ser muito preciso porque eu não cheguei a testar o POCO M4 Pro 4G. Mas em teoria, os dois vão trazer fotos bem interessantes. Só que o POCO M4 Pro 4G, ele acaba ganhando aqui do POCO M5s no ponto de megapixel na câmera frontal. Saiba que o POCO M4 Pro 4G fornece uma câmera de 16 megapixels, enquanto o POCO M5s, ele está trazendo aqui para Gente, uma câmera de 13 megapixels, então acaba pelo menos em megapixel, que não é tudo que a gente precisa analisar para tirar uma foto legal. Uma câmera inferior comparada ao pouco M4 Pro. 4G. Só que aqui no POCO M5S, na sua câmera traseira, ele consegue gravar em 4K. Já o POCO M4 Pro 4G só grava em até Full HD. E para melhorar mais ainda aqui para o caso do POCO M5S em relação à gravação de vídeo, ele consegue gravar em 60fps em Full HD, só que em 4K, 30fps. Só que lá no POCO M4 Pro 4G, ele só grava em 30 fps mesmo na câmera Full HD. Já na câmera frontal os dois gravam em Full HD, os dois também em 30 fps. A tecnologia presente nos dois é a tecnologia 4G, então se você está procurando um celular com a tecnologia 5G, esses dois modelos não é a melhor opção para você. E a respeito da bateria, os dois têm a mesma bateria, uma bateria de 5.000 mAh presente, que acaba carregando com a mesma potência, que é 33 watts. Então já é outra coisa para você não ter dor de cabeça. Cabeça, pensando em qual dos dois comprar, já que a bateria é a mesma, né? Espaço também de chips de operadora, igual dos dois. São dois espaços e tem um espaço exclusivo para o cartão de memória micro SD. Só que, se você é daquelas pessoas que deixa o seu celular ó, cair, bater no chão, saiba que aqui é uma diferença, fica de olho, fica atento, porque o Poco M5S ele tem um Gorilla Glass presente, que é uma película de vidro colocada para ajudar você caso ocorra arranhões caso ocorra quedas acidentais que o aparelho não seja danificado. No geral a gente sabe, né? Caiu no chão, acaba danificando, sim. Só que lá no Poco M4 Pro 4G ele não tem isso, então temos uma proteção a mais, fornecendo uma maior tranquilidade caso você deixe o seu celular cair no chão. Mas de qualquer forma, independente do modelo que você escolha, coloca uma capa, coloca a película. Embora aqui já venha a película no Poco M5s, o Poco M4 Pro 4G. Imagina também que vai vir que normalmente os celulares da pouco já vem com película e assim proteja melhor o seu aparelho, hein? O que é legal é que os dois vêm com um som estéreo. Então ele tem seda de som na parte de cima, como também tem seda de som na parte de baixo. Você não vai ter que ficar quebrando a cabeça para saber, ai meu Deus, qual eu escolho, qual tem o melhor som. Pelo menos em série de som, os dois são estéreo, a qualidade sonora. Já é um outro ponto. E o preço também, né? O preço tem uma coisa para você ficar de olho. O Eliseu, qual é o mais barato? Qual é o mais caro? Olha, depende muito, né? Claro que os preços estão sempre mudando. Talvez a informação que eu venha trazer aqui com relação ao preço seja diferente com quando você for pesquisar. O que eu posso te dizer é que o Poco M4 Pro 4G, por ter a versão de 256 GB de armazenamento, possivelmente essa versão vai ser mais cara do que aqui o Poco M5S. Você tem que levar mais em consideração o design, qual você mais gostou, aquela relação. Dos jogos, qual vai te atender mais? Porque eu vejo que esses dois pontos é o que mais vai diferenciar entre um e outro. A câmera também, sim, se você quer gravar em 4K, é o Poco M5S vai te atender melhor do que o Poco M4 Pro 4G, que não tem essa possibilidade. Só que nos outros aspectos, como a tela, a bateria o som e as funcionalidades presentes entre eles vai ser muito parecida. Mas de qualquer forma, dá uma olhadinha nos links na descrição, caso você tenha interesse de adquirir algum dos dois modelos. E é claro, né, comprando por esses links você ainda ajuda o canal a trazer novos conteúdos. Eu espero que tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o like. Eu quero ver a sua participação. Esse seu like vale muito, ajuda outras pessoas a chegarem aqui nesse vídeo e assim conhecer as diferenças entre os dois modelos. E ó, dá uma olhadinha também lá no nosso novo canal, compra Fest. Vídeo novo quase todo dia. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fique com Deus! Tchau, tchau!